eu. Então deixa eu dar uma chagrada primeiro pra te poder filmar ele. Já, o doutor já coisou? Uhum. Tá coisado já? Tá coisado. Vamos lá. Bom, eu vou bater de novo. A primeira é da. Tá bom, tá excelente. Diga, muito obrigado. Diga, muito obrigado. Muito obrigado. Aí. Ah, hoje não gosto de dizer que eu saí morrendo em foto por tudo é coisa. É, eu também acho. Sou horrível. Inclusive, eu peço, por gentileza, pelo amor de Deus, que respeite a privacidade dos outros e não filme a menina que eu estou querendo ganhar. É. Não quero que ninguém fique olhando para ela ainda. Lá dentro, da frente lá.
nome.
Agora vamos começar, viu? Ok, já recebe a presença de todos vocês. Nós com 14 homens. Está contando aqui. Gosto que me mostre a boca. Gosto que a boca.
de todos vocês aqui que atenderam o nosso chamamento, atenderam a nossa solicitação, que pedimos que vocês viessem aqui participar dessa festa com a gente. E graças a Deus, a gente está sentindo, dá para perceber que a casa cheia, né? Foi eu que dei o serviço. Foi eu que dei. Bom, então, para não tomar o tempo de vocês, eu quero destacar a presença aqui do meu grande amigo, uma pessoa que tem uma compreensão muito grande, e assim, toda vez que eu preciso, ele sempre está à minha disposição, sempre me ajuda, sempre me serve. Meu amigo Sebastião Oliveira, um grande comunicador que nós temos aqui em Macapá, que dá uma força tremenda no nosso trabalho. Assim como o Jota Medeiros, que é uma rádio difusora também, e tem uma boa força no nosso trabalho, inclusive gravando a chamada. Jota Medeiros está por aqui, vai receber a informação que ele está aqui com a gente também. Né? Meu amigo Paulo Sérgio, Gerson Leite, meu amigo parece estar por aqui, também garçom. Nós conseguimos os melhores garçons, os mais eficientes aí da cidade para servir todos vocês, para que fique mal servido. Nosso objetivo é que vocês se sintam como se tivessem em vossas próprias casas. Certo? E vou fazer o seguinte, eu vou chamar um convidado especial, que inclusive também tive o prazer de cumprimentar aqui, né? Essa palavra para vocês, meu grande amigo, meu querido, um dos melhores cantores, uma das vozes mais bonitas que nós temos aqui no Macapá, dessa nova geração, meu amigo Ramon. Vamos chegar aqui comigo, amigo Ramon, quero dar um abraço para vocês e pedir essa massa, essa moçada aí de... Thank you.
está me dando o prazer de estar ouvindo vocês lançando o meu disco. A única pessoa que teve coragem para investir no meu trabalho. E o grande amigo Edinaldo, que patrocinou o nosso trabalho, abençoou o nosso amigo, ouviu o disco, ouviu a fita, aliás, e patrocinou a prestagem de todo o disco, e exatamente isso está por aí com vocês também, para o nosso amigo hoje. Patrocínio também, Edinaldo. E ele está no Facebook também gravando, e já na Goiás, seu primeiro disco está lançando no mês de abril, ou maio, quem sabe, né? Vou chamar para vocês então, com muito carinho, cantando a música da Roberta Miranda, a Super Elisângela. Vamos ver a gente, Elisângela. Vamos ouvir. Thank you.
próximo programa do Domingo Jovem de Deus, da Semana do Curso, do pelo grande empresário Edinaldo, proprietário da Destaque Móveis, é a que vem do Móveis Mais Barato, veja os móveis mais baratos lá em São Paulo. Se você quiser um guarda-roupa bonito, nosso, vai ser tirando o nosso equilíbrio. E se ele está sentado, eu vou trazer a brincadeira e o guarda-roupa, cama, tudo que você quiser. Que já fazer o contrato.
sei, eu já tenho. Tá pedindo o seu tempo. Bota pra ver. Deixa ver. Eu quase não tenho. Pra saber se é muito bem. Thank you.
Thank you.
vocês, vamos nessa. Yeah.